Salve, rapaziada, Boiro aqui, trouxe pra vocês mais um vídeo. Dessa vez vai ser reacionários de mais uma batalha. Mais uma batalha pra vocês, porque eu sei que vocês gostam de uma Battle Royale jamais. Battlefield jamais. Battle Rima, tá ligado? O que eu ia falar? Deixa o like, se inscreve, caralho. Deixa o like. Segundo vídeo do dia. Os horários tá bugado? Tá bugado. Mas muda alguma coisa? Mais ou menos. Você vai poder ver Baweb almoçando enquanto você assiste o vídeo almoçando Baweb. Tá ligado? Mas você vai ver três vídeos por dia, pelo menos. Bora que. Rafael e LA versus Guri JP. 3, 2, 1. O lado A, o lado A e o lado B, mas o JP vai matar com a rima pronta pra você. LA e o Rafael e o LA, do jeitinho que cê gosta, vou matar e intercalar. Do jeito que cê conhece, né? Porque já vazou flow. Agora tá no pé porque cê não continuou. Mas agora eu vou pro céu, eu faço pro. Cê é de internacional, trombou Samuel Eto'o. Pode crer, pode crer, agora vou te matar, como você vem ensinar. Mas você sabe, né, meu truta, que eu tô pronto pra guerra. Cê sabe, né, meu truta, pode crer. Por isso que na base agora eu vou amassando você. Então toma, fala que vai fazer entregada, por isso agora que tô levada. Eu vou ter que te matar, fazendo a minha improvisada. Você quer fazer entrecalada, por isso que você é um arrombado. Sabe por que você se ferrou? Porque o mestre da entrecalada do meu lado. Pode crer, mas cê bateu com uma parede. O mestre da intercalada do lado e você atrapalha ele. Por isso agora, cala tua boca, cê não entende? Fica com arma, seu dia fica fragmentado enquanto cê não aprender a usar o diafragma. Só a primeira, duas, não tem problema não, meu aluno, ensino nas ruas. Isso tá suave, já tá graveto. Não ia fazer gol se não fosse o toque do Chave. Mas eu falei do Inter, e pelo visto cê só vai tomar meu middle finger. Eu percebi que cê também é o mestre da intercalada, porque intercalou gaguejada com a sua travada. Se eu olhar pra louca, hein? Por isso na batalha eu vou improvisar. Sabe qual que é engraçado da improvisação? Porque até minha arma ataca e esse otário não. Esse que é foda, o gordinho mesmo te zoa pra tentar. Por isso que agora, mano, eu te desmonto que nem Lego. Martelo que cê prego. Tô em dúvida do que tá mais alto, colesterol ou seu ego? Cuidando do menor e o povo todo. Você se fudeu, o que que aconteceu? Falando intercalada, revelice vocês todos. Muito obrigado, viu? É, uma intercalada que perde o impacto, mas ele intercalou mesmo. JP e Guri! Barulho para Rafael e LA! 1-0 já tá pego, e que terminou com o Rafael LA. Recomeça, hein, filho! Quem é rap? Levanta a mão, vem assim. Eu amo rap, eu faço rap. Eu quero ver bater esse cara na levada do Bumbap. Eu amo rap, eu faço rap. Eu quero ver bater esse cara na levada do Bumbap. Vem geral, caralho. 3, 2, 1. Não tira a blusa não, já tá com tensão. Entendo que o suor afetou sua frustração. Puta, tá sabendo mesmo sem briga. Falou que sua zina é pronta, já não é igual a antiga. Antigamente cê improvisava, hoje cê decorava. E olha que esse jogo mudou. Falou de ter calada, eu dou duas porradas. Com uma rima só, 2 MC virou. Que eu toquei na ferida. A diferença entre ele e você é que pelo menos ele foi bom em alguma fase dessa sua vida. Você não vai entender, ele era ruim antes e é ruim agora. Por isso que o Guri quebra a cara, passa. Sem passe do Chave, me apresento o Xoxave. Depois do passe pro Jota, garanto que vocês não passam. Pode pá, agora cê veio zoar o Rafael e o LA. Cê pode pá, agora rima em CD, ele não ganhou nada. Ele é o segundo maior campeão da aldeia. E por esse motivo tenho rap nos meus poros. A cada dia eu treino e eu melhoro. O meu freestyle é tão musical que o otário acha que eu decoro. Eu não fiz nada
tô parado e cena ainda não alcançar, não conseguiu. Ó, oh, tá tentando ver me pó de pau, João, que você pinta aqui a minha história pra contar. Vai me dar desgosto, e eu cresci, mano, sou negado igual imposto. E mano, a contragosto, eu piso no chão que tem sua história e depois piso no teu rosto. E cê veio falar que eu não sou nada, nasci improvisada. Essa vida é meu chuta, faço-me intercalada. Por isso que agora cê é freguês. Então, cuzão, eu tô te ganhando aqui pela terceira vez. Pela terceira vez, pede música lá no Fantástico. De preferência minha, porque eu sou. Tá ligado, nós trava, mas nós volta aqui no versado. Cê pode pisar no mesmo solo, mas é arrombado. Ai, caralho. Caralho, deu um terceiro round aí, hein? Deu terceiro, mas a plateia não gritou direito. Votação, família, barulho para a revela e a linha! Esse foi o melhor. Não, não foi, foi terceiro. Guri JP! Papai, quem continua as rimas de JP e Guri, levanta a mão. Tamo vendo. Cabia terceiro round. Levanta. É isso. Aí, já... Acabou? Travou. Aí, agora acabou. É, foi uma batalha mediana, cara, mas assim, deu terceiro round, mano. Papo reto. O segundo round não deu. Guri JP nem fodendo. Isso aí deu o terceiro round. Eu acho que deram uma sabotada no menino Rafael e no menino L.A. Ah, e quando eu falo uma sabotada, eu digo mais da plateia, assim. Tipo assim, plateia chapou, mano. Foi terceiro round, mano. É, o primeiro claramente deu Guri e JP, porque por mais que as intercaladas do Rafael fossem intercaladas, elas perdem a potência quando ele deixa pro final, tá ligado? Tipo, ele joga pra última. Isso acaba perdendo a potência. Então, pra mim, claramente, primeiro round foi Guri e JP, né? Já o segundo round, cara, eu achei que assim... Mano, eu não consigo ver a vitória do Guri e do JP no segundo round. O Rafael, ele manteve as punches durante as duas voltas dele. O LA não foi muito bem, mas manteve ali o que dá pra manter. O JP decaiu e o Guri manteve. Então assim, essa daí o Rafael meio que tancou sozinho o round. Eu achei que ele foi, do segundo round, ele foi tipo assim, o único que deu uma rimada boa mesmo no segundo, tá ligado? Eu acho que cabia um terceiro, cara. Eu acho que a plateia deu uma chapada, mano. É porque a batalha não foi muito boa. E isso acontece muito, que eu vou falar pra vocês aqui agora. Às vezes quando a batalha não é boa, a plateia é aqui que acabe logo. E aí eles votam, tipo, rápido pra dar 2-0. Eu já vi isso acontecer muitas vezes. É uma coisa que realmente acontece. Não é uma coisa que me agrada. Porque eu acho que, assim, numa dessa pode ter uma injustiça, sabe? Às vezes no terceiro round, de repente, se fosse o Rafael contra, sei lá, qualquer um dos dois ali, e ele conseguisse virar o jogo e ganhar bem, ele teria ido pra segunda, pra outra fase, saca? Então, assim, esse bagulho é complicado. Eu acho que tem que avaliar sempre round a round. Cada round é um round, a gente tem que avaliar sempre, porque numa dessa pode acontecer alguma injustiça. Falando um pouco da batalha, tiveram algumas punches boas, mas acho que ficou muito redundante no assunto da intercalada. Muito em volta do Rafael, tipo, de se provar, sabe? Tipo, provar que o Rafael é isso ou que ele é aquilo. Aí ele intercalava, e os outros falam, não, aqui intercala sou eu, aqui não sei o que, nanã. Ficou muito redundante, saca? Eu acho que a batalha realmente foi média. Confesso que não entendi o porquê que pediram pra eu trazer essa batalha, né? Lembrando que eu não vejo só os comentários do YouTube, eu também vejo que me mandam no Instagram, em outros lugares, enfim. E, sei lá, família, vocês têm que pedir uns bagulho aí que tenha mais sentido. Eu acho que pediram pra eu trazer, talvez pra ver se deu o terceiro round. Não sei, mano. Realmente, não sei, mano. Eu tô nas minhas dúvidas do porquê que a galera pediu essa batalha. Mas ainda assim, falando um pouco dos quatro MCs. Guri é um MC que tá muito bem, inclusive acabou de sair o trio aí, não sei se vocês viram. Guri, Barreto e Magrão, primeiro trio anunciado da aldeia, fiquei muito feliz com esse trio.
É um trio que representa 100% underground, não que outros MCs não representem, mas quando eu falo de underground, eu não falo do sentido de tá no rap mesmo, tipo, ser under, tá rimando ali, pá, pá. Eu falo no sentido de não ter muita view, muita visibilidade. E esses três, eles realmente agora estão conquistando isso. E é muito legal, cara. Eu acho que das 6 edições de Trio da Aldeia, talvez esse seja o que mais me surpreendeu, porque primeira edição da Aldeia era os da casa. Da casa, mais uns convidados famosos, beleza. Segunda edição, ali foi, chutou o balde. Os caras chamou todo mundo que dava. Fizeram 17 trios, 18 trios, algo assim. Terceira edição, ali já foi bem peneirado. Primeira vez no octógono, melhor edição da história de trio. Bagulho cabuloso. Trios totalmente pensados, muito bem articulados. Quarta edição, pandemia, foi meio estranho, não foi muito boa, ficou meio esquisito. Quinta edição, foi uma mistura do terceiro ano, só que dando oportunidade pra algumas pessoas diferentes, tipo WM, PAP, tá ligado? Eu achei que foi foi diferente última edição de trio. Essa de agora, eu tô vendo uma coisa muito mais forte, eu tô vendo que vai ser uma edição, assim, que vai ter muita gente igual da edição de 3 anos, tipo, hypada, assim, que vai fazer um show da hora, tipo, uma batalha foda. Só que com uma força muito grande, né? Tipo, os desconhecidos que vão vir nessa estão muito fortes, estão em alta. Tipo, o Magrão, o Barreto e o Guri, mano, assim, eles estão rimando muito esses últimos tempos, muito. E é muito legal ter um trio dos três, mano. Muito legal mesmo ter um trio dos três. Eu acho que vai ser muito forte e pode dar trabalho, cara. Assim, acho que se eles conseguirem encontrar a sintonia deles, vai ser absurdo. O Guri e o... O Guri e o Barreto... Eu já sei que tem uma sintonia absurda entre eles. Agora eu quero ver o Magrão nesse fator aí, juntamente eles. Porque o Magrão, ele é um cara muito independente, assim, do jeito que ele rima, né? Ele vai indo daquele jeito, vai indo embora. Tá ligado? Então, assim, eu acho que os três juntos, se conseguirem criar uma sinergia forte, podem dar trabalho. Tipo, como, por exemplo, foi Big Mike, JP e Apollo, né? Mas muito legal ver logo três caras que nunca rimaram na edição de trio, os três já, o primeiro trio juntos, né? Então isso é muito legal, cara. Isso mostra que a Aldeia tá dando mais oportunidades. E isso é muito foda, mano. Isso é muito foda porque a edição que a Aldeia mais ganha dinheiro, mais ganha view, são as de trio. Então, tipo assim, eles colocarem um trio como esse, mostra que eles confiam no potencial dos caras, tá ligado? Eu acho que é muito legal fazer isso. Eles estão arriscando bastante, tá ligado? Isso é muito legal. Outro cara que eu acho que vai vir aí nessa edição de trio... como primeira vez, vai ser o Prado. Eu acho que já é meio que certo isso, né? O Prado ganhou 5 edições, é o representante da Aldeia no regional, tipo, um dos, né? Não tem nem como ele não estar nessa edição. Então, mais um aí, né? Então, em tese, temos 4 estreantes, né? Não sei se eu tô esquecendo de alguém, algum estreante aí, porque os outros que eu não... os outros eu não vou falar, porque provavelmente são pessoas que já estiveram, né? Então, não sei quem serão os outros, mas... muito legal... é o Prado mais esse trio aí estar participando. Eu acho que o Prado vai ser colocado com um trio, tipo, sei lá, Prado, Kant e Neo. Eu acho que vai ser isso. Eu acho que vai ser esse trio. Eu acho que eles vão juntar o maior campeão da Aldeia com o que tá rimando melhor na Aldeia atualmente, com o que eles consideram um dos melhores da cena, que é o Neo, que foi um dos caras que também ganhou muito título da Aldeia esses últimos tempos. Então eu acho que esse vai ser um outro trio. Eu acho que eles vão manter, talvez, o Big Mike, o JP e o Apollo. Não sei. Realmente não sei, mano. Talvez façam um trio, tipo, JP, Jaya, Dudu. Seria legal também. Cara, não sei. Realmente não sei o que vai acontecer. Mas acho que vai ser a melhor edição de Trio da Aldeia. Vai ser essa de 6 anos. Porque, sei lá, mano. Eu acho que vai ser mais pancada, mano. A de 5 anos, por mais que já estivesse a pandemia se normalizando, ainda tinha algumas coisas que... restringiam, assim, sabe? Tipo, a batalha ainda não tava... tipo, não tinha ainda voltado a ser na praça. Eu sei que agora voltou pra esse lugar fechado, mas ela não tinha voltado de fato ainda, saca? Ela tava muito limitada aonde estava rolando. Então agora a batalha vindo com tudo, né? Que nem tá sendo a Aldeia. Já teve edições na praça, teve edições no pub, teve edições aí nesse lugar fechado... Eu acho que vai ser muito foda essa edição de trio, tá todo mundo com muita vontade de ver. Eu estarei lá, já adquiri meu ingresso. Ah, Boeb, você vai trampar nessa edição? Como MC, acho muito improvável, não tem nem como, na verdade é 100% improvável de eu estar como MC lá. Como jurado ou algo tipo, sei lá, comentarista, qualquer coisa assim, não sei. Não chegou nenhum convite, mas se chegar, vamos ver o que acontece. Mas já tô adiantando isso sempre, todos os vídeos.
que dá pra falar isso, porque muita gente me pergunta e eu não tenho saco de responder todo mundo, não. Então eu prefiro falar num vídeo assim, que aí já responde mais gente. Enfim, mas estarei lá de qualquer jeito. Então, colem que o bagulho vai ser louco. Falta aí mais ou menos um mês, né? Um mês e 8 dias pra tá rolando. O bagulho vai ser doido. Mas é isso. Sobre a batalha, acho que cabe um terceiro. Salve pro Refel, salve pro Elias, salve pro Guri, salve pro JP. Brabos demais. É, vídeo mais rápido, né? Peguei mais pra falar outras coisas. Outros vídeos vão aparecer aí. Dá um like, se inscreve no canal e me segue no Instagram, Bruno Baweb. Tamo junto, satisfaction e é nóis.